Olha que vaquinha linda, o que eu te digo é o seguinte: quando as donas de casa começarem a cozinhar com esta manteiga, não querem outra, experimentem e depois digam-me alguma coisa. A Zorgui é a manteiga produzida na Ilha Terceira e que pode ser consumida por todos, inclusive os diabéticos. Manteiga de alta qualidade, a Zorgui, experimente. E depois vejo os resultados. Saúde e mais saúde e sabor. Bem, amigos, e cá estamos. Eu de manhã vim-me logo de manhãzinha aqui para Angra, e já filmei ali o castelo. Esse castelo cheio de história, o castelo construído pelos espanhóis, que é o castelo de São João Batista, e agora estou a olhar aqui para a nossa cidade de património mundial. Epá, estou a ver aqui o velhinho municipal de Angra. Ai, tantos jogos que se realizaram ali, tantos jogos. Eu cheguei a ir ali algumas vezes, pá, aquilo cheio de gente, grandes equipas, era o Angrense, era o Lusitânia, era o Marítimo. Ei, pá, ai, tempos, já houve tempos de grande glória aqui nesse estado. Olha aqui, ó, olha aqui uma das equipas, ó, que está aqui no velho estádio. Olha aqui outra, ó, o Marítimo de Corpo Santo, aqui, ei, caramba, olha outra equipa, ei, o Couto e outros, e tantos jogadores. E aqui o pessoal a ver, o pessoal que a gente conhecia. Ei, pá. Olha ali a Maria João. Olha aqui várias pessoas que conheci. Ei, pá, do nosso tempo. Aqueles anos 70 e tal. Tudo aqui no velhinho estádio, hein? Era de Angra do Heroísmo. Olha aqui à frente o Timóteo Rodrigues e ali outro pessoal. Ei, vinha muita gente ao futebol, pá, já naquela altura. Olha aqui a nossa cidade naqueles tempos. Olha aqui o Polícia Sinaleira. Epá, o homem está todo. Olha aqui o Alto Simosa também. Ei, ainda me lembro. Aqui embaixo do Alto. Olha a Casa do Teledeados. Ai, tanto que a gente andava naqueles anos 70, a recreio dos artistas, que a gente vinha para aqui ver um cinema. Ei, olha a Mundial, os seguros. Ai, tempos, vemos isto tudo, a Latuaria Santos, cá em cima, para da fanfarra. Olha a fanfarra aqui, ó. Ai, belos cinemas que vi aqui também na fanfarra. Aqui ainda me lembro dessa loja aqui de fruta, no cabo de cima da Rua do Gual também. Olha aqui o Café Atlântico. Ei, caramba. Estudo histórias do nosso tempo. Bem, e agora vou por aqui abaixo. Aqui é caminho do Clube Náutico. Aqui é caminho do Clube Náutico. É para o Clube Náutico também, naqueles anos 70 e tal. A malta gosta. Essa malta aqui dos arredores, quatro cantos, dessas ruazinhas aqui de Angra. Gostavam de vir aqui para o Clube Náutico. Havia aqui aquela malta, vinham para aqui tomar as suas banhocas também, vinham aqui para o clube. Epá, era um espetáculo, aqueles belos tempos. Olha aqui este nosso amigo, já há anos também que mergulha. Ou vá dar o seu mergulhozinho, ou vá dar o seu mergulhozinho. Ele diz que dormiu mal essa noite e então vai dar um mergulhozinho para sequer para despertar. Ele já mergulha há muito ano. Já conheço esse rapaz a mergulhar há muitos anos e já não o vi há tempos. Quer dizer, um gajo vem para esses cantinhos e vê pessoas que já não. Epá, coisas diferentes. Um gajo tem. Isto aqui é bem fundo, isto aqui é bem fundo. Eu ainda me lembro de vir aqui. Epá, eu vim uma vez para aqui, meti-me aqui na água, naquela altura, epá, há muitos anos e tinha. E tinha uns 12 anos, talvez, 11, 12 anos, 12 anos. Meti-me aqui e mais umas raparigas para aqui e eu nadava muito coxinha, elas já. Epa, não sei como é. E tal cabeça, tal juiz, pá. E meti-me aqui nessa água, mas elas já aguentaram-me e eu não sei como é que meti aqui, pá. Os raparigas que moravam aqui mais acima. Nas ruas aqui ali para os quatro cantos. Ei, tempos.
e cá temos aqui no clube, o Clube Náutico. Já muito mergulhaste aqui, não? Vamos aparecer em todo o mundo. Esse, o Rui está cá. Já muitas vezes mergulhaste aqui, não? Uh-huh. Já muitas vezes mergulhaste aqui. O Maracino. Tu és mesmo daqui dessa zona, não é? Não. Mas aqui nesta... São Tomás. Aqui no... Porto Santo. Rua do Cruzeiro. Tu és natural de Porto Santo, não é? Quem sabe com sol? Você põe um peixe aí para comer, sim. Com sol. Quem sabe, sabe. Não, não vai, quem sabe, sabe. É muito ano, há quantos anos? Há quantos anos, pai? Há 46. Vai para aí. 76. Olha. Há 40 anos. Já há 47 anos, está aqui na palca, né? É, e lá vai ele dar uns mergulhozinhos, a ver se apanham uns peixinhos e coisa. É para isso, é pessoal que já mergulhou, já tem horas e horas, centenas ou milhares de horas na água. Isso é pessoal que já tem milhares de horas na água. Levaram, digamos, uma vida, 40 e tal anos já a mergulhar, é muita experiência. É pá, pois essa malta que está aí fora e que viveram aqui nesta zona, nessas ruas aqui à volta e que vinham para aqui, com certeza, que devem se lembrar bem disto e ao verem estes lugarinhos devem se recordar com saudade dos belos mergulhos que aqui deram. Dessas ruazinhas por onde andaram, para aqui e para ali, daqueles tempos. Epá, não havia o que há hoje, mas havia uma alegria, uma coisa aí nessa cidade, naquelas ruas, a gente ia para a praça. Epá, eu tenho saudades daqueles tempos do passado, pá, daqueles belos tempos do passado. E temos a ver ali ao fundo o Porto das Pipas. Eles estão já quase a acabar os trabalhos, já estão ali há tempos, pá, a reforçar e se calhar a dar mais calado para preparar aquilo para os barcos encostarem, barcos maiores encostarem ali, julgo eu. Ora, e cá, olha o Clube Náutico, hein? O Clube Náutico, pá, aqui que a gente... Aí para o Clube Náutico, ainda me lembro de... A gente vinha para aqui muitas vezes. Isso era tipo um jet setzinho que naquela altura vinha para aqui, para o Clube Náutico. Era a moda. Olha o suaco, olha o suaco. Olá, como é que está? Olha o nosso amigo Saco, ó. Olha o Saco, já foste dar o teu mergulhozinho? Já fui, já. Bem, já fui, já vim, já bom. O que é que apanhaste? Olha, foi os povos. Os povozinhos. Já há quantos anos andas nisso? Ah, mas já andei nisso há um quatro anos. Há uns 40? Para aí. E a diferença de antes para agora, antes havia muito mais povos, não é? Pois havia mais povo, porque isto agora é muito macaco e de roda. Ah, sim? Poxa, ui. E peixe também, não era? Pois o Manuel Flaginha que limpa isto tudo. Ah, é. E lapas, há poucas? Ah? Lapas também. Lapas está mal. Está mal.
Então é uns polvozinhos agora? É uns polvozinhos, uns peixinhos. Sim, e vai-se andando, não é? E bem, olha muito bonito já é. E vai-se andando aí a viver a vida para 7 dias? Agarra-me mesmo, meu amigo, tem que ser. Ei, cara. É comer uma coisinha e pronto. Olha o nosso amigo saca daqueles velhos tempos, daqueles velhos tempos. Isso é a malta dos velhos tempos. Já com que idade é que estás, hein? 56. 56? 56, eu já vou para os 57. Quanto mais velho, mais maduro. Ei, cara. Epá, tens uma maquinazinha. Uma maquinazinha boa. Casa tua, está em casa? Está, está em casa. Ah. E vim de carro por aí abaixo. Estive aí a fumar o castelo e coisa. Hoje é claro, é assim mesmo. É assim, exato. Não que não se pode vender nada sem fatura. Ah, não se pode. Troca-se. Ah, exatamente. Eu dou povo, dou-me feijão, dou-me abóboras. Ah, ok, exatamente. Sabes como é? É como antigamente. É como antigamente. Ia se vender um peixinho, aquilo era uma troca. era peixe, feijão e favas, milho. Eita. Era só o que a gente era tu. Eita. E foi assim, foi assim. Olha, terei aqui uma fotografia com o nosso amigo Caleca, para aqueles que são do nosso tempo e que andaram no ciclismo nos anos 70. O Caleca também andava muito a acompanhar a gente. O Caleca andava sempre atrás dos ciclistas. Olha, cá está ele já com 70, ele diz que tem 70 ou 71. E olha, e também agora para terminar, teremos aqui uma fotografia aqui com esse mergulhador. E foi assim, amigos, foi assim. Olha, espero que tenham gostado aqui mais de um videozinho aqui, neste caso aqui da Anger do Heroísmo, mais aqui nessa zona de Clube Náutico, e umas recordações. Um abraço a todos, fiquem bem e fiquem na graça de Deus por todo o mundo.